O evento realizado no Centro de Cultura e Eventos de Jataí contou com a participação de todos ligados direto e indiretamente na cultura do município. Com a eleição do novo Conselho de Cultura, o objetivo é elaborar um plano de trabalho para Jataí nos próximos anos. A conferência ela é de importância vital para se pensar a cultura, é um momento que se reúne artistas, produtores culturais, enfim, todos que têm militância na área cultural e que têm preocupações, que sabem das demandas, do que precisam para desempenhar os seus trabalhos. Então é fundamental. E eu gosto de registrar isso, que é a quarta conferência e todas feitas nesses 6 anos de secretaria que nós estamos à frente aí, né, depois que recebemos o convite do prefeito Humberto. Então são 4 conferências que estão sempre buscando aprimorar a gestão da cultura em nosso município. E essa, no caso, ela é fundamental, porque nós estamos, inclusive, comunicando aqui para todos que Jataí está muito à frente de a maioria dos municípios brasileiros no que diz respeito a participar do Sistema Nacional de Cultura. Todas as leis que amparam a criação do Sistema Municipal de Cultura foram aprovadas na Câmara, e aqui eu sempre aproveito para agradecer todos os vereadores pela aprovação das leis que foram discutidas pelo Conselho Municipal de Política Cultural e encaminhadas para o prefeito e posteriormente para a Câmara. Então, agora o que é que nos falta? É elaborar o Plano Municipal de Cultura, que é um plano que o Ministério da Cultura pede que seja feito pensando aí em 10 anos. Portanto, essa conferência, além de eleger os 5 membros representantes do poder da sociedade civil, tem a missão de pensar aí propostas para o Plano Municipal de Cultura, para pensar a cultura de Jataí nos próximos 10 anos. Isso é um conselho importante, então, para desenvolvimento da cultura em Jataí, né? Com certeza, desenvolvimento da cultura, e é o que eu estava dizendo, você não pode pensar a questão cultural somente para os próximos 2 anos que encerra essa gestão do atual prefeito e, no caso, do secretário que sou eu, mas é pensar a longo prazo, né? Então a importância dessa conferência é isso, não só pensar propostas a longo prazo, mas também incutir em todos nós aqui que militamos na área cultural a importância de se pensar projetos a longo prazo para que isso seja discutido com o próximo prefeito, né? Que haverá eleição em 2 anos, para que ele dê prosseguimento ao que está sendo discutido aqui. Porque não dá para você pensar, muda de prefeito e muda de projeto. Então, a militância cultural, o Conselho Municipal de Política Cultural tem essa missão, né? Que são 4 membros do poder público e 5 da sociedade civil, né? Esses componentes do conselho têm essa missão de encampar o que foi discutido aqui e lutar para que isso seja implementado, não só na gestão do prefeito Humberto Machado, mas do próximo prefeito que será eleito daqui 2 anos. Para que seja eleito um conselheiro, é necessário que ele tenha uma relação direta com a cultura, entre as 5 categorias apresentadas no conselho. A questão fundamental é que ele seja um indivíduo que comprovada a participação na cultura. Não necessariamente que seja um artista, isso não tem essa ideia, né? O cara não precisa ser músico para se candidatar na área musical, né? Ele tem que comprovar que ele tem uma militância na área, né? Não necessariamente que seja um artista, mas ele tem que ter um envolvimento com esse ramo da cultura, né? Primeiramente isso. E depois convencer os seus pares de que ele tem essa competência e sua disponibilidade para lutar. Então são 5 categorias, né? Letra, literatura, museus, patrimônio, cultura popular, dança, música, teatro, né? Cada grupo vai discutir as propostas e no final da tarde trazer os nomes que serão votados na plenária final. Então, na verdade, é isso, é comprovar que tem uma militância na área cultural, né, e essa capacidade e essa disponibilidade de representar aí os anseios do grupo que ele se dispõe a representar, para trazer os seus anseios e lutar por eles dentro do Conselho Municipal de Políticas Culturais. Importante ressaltar, Marquinhos, que dentro das muitas conquistas na sua gestão, essa é mais uma, né? Sem dúvida nenhuma, e é como eu te disse, é a quarta conferência. Quer dizer, você só pode pensar uma política cultural se ouvir as pessoas, né? Então, você imagina, nós estamos no 6º ano de mandato, entrando para o 7º ano, e são 4 conferências, né? Então, isso é muito importante, né? Tivemos a oportunidade de ouvir aí as pessoas que militam na área cultural. Mas, acima de tudo,
a conquista que eu acho fundamental, né, e que eu quero ser lembrado no futuro, né, é que nós criamos o Sistema Municipal de Cultura. Ele está absolutamente implementado, precisamos agora lutar para que o fundo tenha recursos no Fundo Municipal de Cultura, para que nós possamos, quando digo nós, são os artífices da cultura, quem milita na área cultural, pensar em que esse recurso tem que ser gasto, qual a melhor maneira de devolver para a sociedade esse recurso que é investido na área cultural. Não é? Então esse é o papel que eu tenho muito orgulho, né, e tenho certeza que o prefeito Humberto também tem, né, de deixar a Secretaria de Cultura absolutamente aparelhada com leis, né, que nos integram ao Sistema Nacional de Cultura e, sem dúvida nenhuma, nessa gestão do ministro Joca Ferreira, que é um dos criadores do Sistema Nacional de Cultura, a gente tenha muito em breve repasse federal, né, e repasse estadual. Para que as pessoas tenham ideia um pouquinho do que é o Sistema Nacional de Cultura, a gente tem chamado assim, é o SUS da cultura, né, que é recursos federais direto para a área cultural, para que a gente possa tocar. Então, aquela história, né, você precisa investir na saúde, educação, sim, mas é aquela história, né? Mente sadia em corpo sadio. E a cultura nos ajuda, né, até a mente sadia, né? A pensar uma cidade, desenvolver o potencial cultural de uma cidade é fundamental para a saúde mental de todos nós. Então é preciso ter recursos. E tendo um fundo com recursos, a gente pode sonhar projetos mais audaciosos para a cultura de Jataí.